Boa tarde, crianças. Vamos para mais uma semana com a nossa aula, certo? Espero que estejam todos animados. Como foi o final de semana de vocês? Estão todos bem? Espero que sim, certo? Agora, hoje, segunda-feira, dia 6 de julho de 2020. Vamos já iniciar nossa aula com a nossa oração. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a Ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Vamos para a nossa chamada. Pedro Henrique, Kawana Micaele, Eric Gabriel, Bento Gabriel, Mariana Heloísa, Cecília Maria, Arthur Guilherme e Cauã Pierre. Agora a gente vai relembrar um assunto que a gente viu em gramática semana passada, que é palavras com R, né? E hoje são palavras com R, R. A gente só vai relembrar um pouquinho e vai explicar um pouco sobre a separação das sílabas quando a palavra tiver dois R's, certo? Então aqui tia colocou assim, barriga e murro. Então, barriga, olha como é que vai separar. Os dois R's, quando eles têm os dois R's, ele nunca vai estar no início da palavra. Vai estar sempre no meio da palavra. Então, aqui que separou. Quando houver a separação, pedir a separação de sílabas e as palavras tiverem, for com RR, aí vocês vão fazer assim, ba. Então, um R vai ficar antes do traço e o outro depois, que nem tá aqui, ó. Ele vai se separar, certo? Na separação, eles não ficam juntos. Eles se separam. Então, barriga. A mesma coisa com murro, que aqui tem. E aqui, murro. Então, ele vai se separar. Então, nessa folhinha que a tia Marina mandou pra vocês aí, vai ser a corrida do RR, né? Então, no número 1, vocês irão colocar um R nas palavras e depois escrevê-las no caderno, certo? No caso aqui, vocês não precisam escrever no caderno, vocês podem escrever aqui embaixo a palavra, tá ok? De cada um, embaixo do quadradinho. Então, aqui tem muro, né? Era, careta, caro, tora e moro. Então, colocando outro R, a palavra vai formar outra palavra com outra pronúncia. Então, muro vai ficar murro, era vai ficar erra, careta vai ficar carreta e assim por diante nos outros. No número 2, vocês irão completar as frases com as palavras em destaque. Então, nós temos aqui bezerro, derrubadas e carreta. Então, cada uma dessas palavras irão em uma dessas alternativas aqui, ou na A, B ou na C. Então, A corria muito. Quem corria muito? B, o tomou todo o leite. C, no terreno havia muitas árvores. E aí? No número 3, vocês irão separar em sílabas as palavras abaixo e escrever o número de sílabas. Veja o modelo. Por exemplo, aqui nós temos a palavra beterraba. Então, vai separar. Lembra que tia disse que quando tem dois R's, um R fica antes do traço e o outro depois. Então, beterraba. Quantas sílabas tem? Vamos contar? Uma, duas, três, quatro. Vai colocar o numeral 4 aqui. Aqui já é um exemplo. Então, vocês irão repetir, conforme esse exemplo, com a palavra marreco, barrigudo, enxurrada, já e verruga. Agora, iremos continuar com a nossa aula no livro de geografia, certo? Vocês vão colocar na página 30 para a tia Marina explicar, ok? No número 5, vocês irão circular os animais que vivem na água. Quais desses animais vivem na água? No número 6, vocês irão desenhar no espaço abaixo algumas plantas e alguns animais que você pode encontrar
em um espaço como este. Então, tem esse espaço aqui, né, que nós temos aqui, tipo, uma matinha aqui, temos a água, né? Então, quais são os animais e as plantas que a gente pode encontrar nesse espaço? Então, vocês irão desenhar. No numeral 7, vocês irão observar a imagem e traçar o caminho entre as casas, quais são os animais e as plantas deste ambiente, liste-os. Então, vocês irão traçar, né, o caminho. Depois que vocês traçarem o caminho, quais são os animais que vocês passaram? Vou colocar aqui o nome desses animais. E aqui as plantas, que tipo de plantas? Será flores, serão árvores, certo? Então, irão colocar aqui embaixo. Virando na página 31, vocês irão desenhar como é o espaço onde os animais abaixo podem estar. Onde é? Como é esse espaço? O pássaro. Como é o ambiente? Como é esse ambiente onde eles estão, onde eles vivem? Como é que pode estar? O tubarão, o leão e a minhoca. E no livro de atividade de reforço, sobre aquele mesmo assunto, os animais e as plantas nos espaços, na página 73, Tia Marina vai explicar agora esses exercícios. No número 1, vocês irão desenhar alguns animais que podem viver nesse espaço. Aqui já é um espaço diferente daquele que tem no livro lá de geografia, não é isso? Então, aqui vocês vão desenhar só os animais que podem viver nesse espaço. E vai escrever o nome desses animais que vocês desenharam. No numeral 2, vocês irão encontrar nesse diagrama o nome dos animais que vivem na água. São esses animais aqui. Então, vão procurar o nome deles. Estão aqui nesse diagrama. Irão circular, certo? Para encontrar todos eles. Aqui já temos um, ó. Golfinho descendo. Então, vocês irão circular. E assim vão procurar o nome dos outros. No numeral 3, a minhoca é um animal que vive no interior do solo. Trace o caminho que leva a minhoca até a horta. Então, qual é o desses dois caminhos que a minhoca vai seguir para chegar até aqui na horta? E na página 74, vocês irão escrever o nome dos animais que podem viver em nossas casas. E irá pintá-los. Quais são os animais que podem viver em nossas casas? Hein? Pinte eles e escreva o nome deles aqui. No número 5, peça a ajuda de um adulto e escreva um exemplo de planta pedido abaixo. Planta que vive no solo. No solo, assim, onde na nossa casa, às vezes, né? A gente planta. Qual é a planta que vive no solo? E uma planta que vive na água. E planta que vive fixa em outro vegetal. Agora, na nossa aula de português, vamos ver um assunto que relembra uma letrinha que a gente estudou, mas de uma forma diferente também, certo? Então, a gente vai ver a letra M. Então, a tia colocou aqui o M, né, que a gente encontra nos livros, o M maiúsculo e o M minúsculo. Só que além desse M que a gente vai ver e da familhinha da letra M, né, que vocês sabem, que é o ma, me, mi, mo, mu, mão, a gente vai ver a vogal mais M. No caso, vai ser ao contrário. An, em, in, o e um. Certo? Então, peguem o livro de vocês, coloquem aí na página 53, que Tia Marina vai ler um lindo poema e explicar. Então, na página 53, certo? Tia vai ler esse poema, que é de Mário Quintana, para vocês, que ele diz assim: os poemas são pássaros que chegam, não se sabe de onde e pousam. No livro que lês, quando fechas o livro, eles lançam o voo, como de um alçapão. Eles não têm pouso, nem porto. Alimentam-se um instante em cada par de mãos e partem. E folhas, então, essas tuas mãos vazias, no maravilhoso espanto de saberes que o alimento deles já estava em ti. Então, esse poema, ele fala, né, sobre os pássaros, né, que eles não sabem de onde pousam, nem aonde ficam, né? Então, é bem bonito esse poema. Então, de acordo com esse poema, nas páginas 54, vocês irão responder de acordo com esse pequeno poema. Aqui, no número 1. O texto que você leu, ele é o quê? Tia já falou, né? Ele é um trava-língua, um poema ou um guia? O texto compara os poemas a que animal? Pinte-o abaixo. Então, os poemas, eles compara qual desses animais? Então, vocês irão pintar.
O que você entendeu do texto? Escreva abaixo com a ajuda de um adulto e mostre aos seus colegas para comparar suas respostas. Aqui do outro lado, a gente já vai começar com uma atividade sobre a letra M. Então, ouça e repita parlando abaixo. Bateu meio-dia, macaca Sofia. Panela no fogo, barriga vazia. Macaco pelado chegou da Bahia, fazendo careta para Dona Maria. E aí, vocês conseguiram acompanhar? É bem rápido, né? Vamos responder as atividades agora? Letra A. Circule no texto as palavras com M. Então, as palavras que tiverem um M, vocês irão circular. Escreva uma frase combinando com as palavras que você circulou. Então, as palavras que vocês circularam com a letra M, vocês vão escrever uma frase combinando, certo? E aqui vocês irão observar as sílabas no quadro e ligar as palavras que elas completam. Então, aqui nós temos a família do M. Ma, me, mi, mo e mu. Então, aqui tem os espaços e uma dessas aqui vão se encaixar nesses tracinhos para formar uma palavra. Então, vocês, além de colocarem a sílaba aqui, vocês irão ligar cada sílaba ao seu respectivo lugar. Continuando com a letrinha M, vocês vão responder essa atividade na folhinha que Tia Marina mandou para vocês. Então, no número 1, vocês irão circular a palavra de acordo com o nome de cada figura. Então, sobre a letra M. Então, que fruta é essa? É um morango. Então, onde é que está a palavra morango aqui? Aqui nós temos marmelo, banana, morango. Está aqui. Então, vocês irão circular a palavra que representa o desenho que está aqui. E lembre-se, tem que pintar os desenhos bem bonito, tá certo? Aqui nós temos o macaco, aqui é um mapa, aqui é uma mala, mola, moto, maçã, morcego, mesa e mamão. Então, só é procurar as palavras, circular e pintar os desenhos. Então, minha gente, gostaram da aula de hoje? Ela foi bem recheada, né? Nós vimos vários assuntos. Então, com isso a nossa aula hoje se encerra, né? Então façam devagarzinho, prestem atenção no que a Marina explicou e respondam bem direitinho as atividades, tá certo? Se cuidem, certo? Se forem sair, usem máscara, lavem bem as mãos com sabão, usem álcool gel e espero que estejam todos bem, certo? Então um beijo no coração de vocês e lembre-se, fiquem em casa e estude com a gente!